Comemorar o dia de São João é uma alegria muito grande para nós maristas. São João sendo o precursor, né, de Cristo dentro da nossa proposta cristã. E para nós, um momento como hoje, de reunir as famílias, os estudantes e poder, com alegria, confraternizar, celebrar juntos, é um momento muito importante. A gente tem a participação de todos os grupos que auxiliam na escola, clube de mães, a PAMES, Movimento Champanhar, Grêmio Estudantil, os estudantes organizados do terceiro ano do ensino médio, todos eles participando desse momento. As turmas desde a educação infantil até o quinto ano realizaram as suas apresentações, e é um momento de muita festa, de muita alegria para o Colégio Marista São Luís. Mês de junho, em que a gente comemora também a Semana Champanhar, há pouco tempo aí a gente celebrou com os estudantes, poder ter mais um evento como esse, com grande sucesso, de presença dos pais, participação das famílias, para nós é um momento de muita alegria e muita satisfação. E as coisas que a gente tem pra comer.